Olá, queridos, a paz seja convosco, tudo bem? Pastor Gilvan Marques com você em mais um momento de oração. Eu quero te convidar a se preparar para orar comigo na oração da noite. Amém? Onde você estiver, que a potente mão de Deus te alcance. Que você venha desfrutar daquilo que Deus tem para você. Porque a Bíblia diz que Deus tem o melhor para o seu povo. Te prepara para orar comigo nesse momento, agradecendo a Deus pelo dia que você teve, pelos livramentos, pela bênção, pela tua família. Amém? Eleve o teu pensamento até o trono da graça. Ore comigo e Deus vai te dar direção para resolver aquele problema amanhã. Pai querido e amado, Criador dos céus e da terra, nos colocamos diante da tua presença, reconhecendo nossas falhas, reconhecendo, Deus, que nada somos nem que nada temos. Deus, eu quero declarar na vida dessa pessoa, Pai, que ora comigo agora, uma bênção toda especial nesse dia que está chegando. Eu quero declarar, meu Pai, que essa mulher que veio até essa oração, ela vai ser cheia e abundante, Deus. Vai haver prosperidade. Eu já vejo, meu Pai, os frutos da prosperidade caindo na vida desta mulher. Eu já vejo ela colhendo, Deus, em sua vida, a prosperidade que ela tanto almejou, que tanto pediu em oração. Chegou a hora de colher, porque os frutos estão maduros. E o Senhor, antes de retornar para fazer aquilo que o Senhor prometeu ao teu povo, vai abençoar alguns aqui neste momento, nesta passagem que estamos aqui na terra. Deus, eu rogo por vidas que oram agora. Essa mãe que apresenta o filho, esse homem que agradece pelo emprego agora, essa pessoa que mesmo cansado, depois de um dia do trabalho, chegou e está aqui com a gente orando. Venha abençoar cada uma das vidas, em nome do Pai, do Filho e do Espírito de Deus. Que Deus venha abençoar a tua vida. Que você seja próspero em larga escala e em todas as áreas. Essa é a palavra que eu trago do coração de Deus para você. A sua vida vai mudar. Isso está muito próximo de acontecer. Acredite em mim e confie. Não se preocupe, porque o inimigo vai tentar entrar na tua mente e desvanecer você daquilo que Deus preparou. Mas não desanime, não desista, porque o que Deus te prometeu, aquilo que está vindo no teu coração, é porque de fato é o que Deus vai fazer na tua vida. Amém? Uma excelente noite para você, um bom descanso. Obrigado por você acompanhar esse canal, por você estar abençoando esse canal. Quero pedir para você agora, vá no seu WhatsApp, marque 3 pessoas. Aquela amiga sua que está passando por um problema de separação, marque aquele amigo seu que está vivendo um problema no emprego, e por último você vai marcar e enviar para essa pessoa também esse vídeo, uma pessoa que está com um problema de saúde muito sério e tem conversado com você sobre isso. Marque essas pessoas enviando para elas, porque Deus está prestes a visitar essas 3 pessoas, e quando Ele visitar, você vai agradecer e saber que Deus ainda fala na terra e que Ele usou esse canal para abençoar essas vidas e a sua vida também. Obrigado. Deus abençoe, uma boa noite de descanso para você, e não se esqueça de me acompanhar diariamente aqui neste canal. Fica na paz e até a próxima oração.